meu amigo Gabriel. Não está mais muito de ser filmado, não, mas estou filmando que você é um amigo de longas datas. Muito prazer, um grande abraço e por hoje é só. Muito obrigado. Está filmando aí mesmo? Tá pensando que eu tô fazendo gracinha? Pô, bacana, a filmadora do cara, rapaz. Aí. Oi, gostei. Tais horas. Pô, beleza. Meu amigo Barbosa Lima. Oi, vai, tudo bem? Amigo de longas datas. Tranquilo, cara. Época de Carauari. Mas é, quem diria que a gente ia estar voando na ponte aérea Rio São Paulo. Carauari. Fazendo Rio São Paulo, voando 737-300. Você no MD-11, hein? Verdade. Aquele mormolengo fudido. Eu falei que Deus ia olhar pra gente, cara. A gente era filho dele também. Já tá? André, a Sandra Costa. Um beijo pra você. Tá, tia Amélia. Ah, é, aqui é exclusiva. Atriz aqui, por favor. Tá até pronto, gente, coitou mais. Já vai. O cara tá com uma coisa. Nossa, acho que tem daqui. Aqui é louco. Dó, 53. Vai. Meu. Show de rádio aqui, mostra, tá? Não mostra, rapaz, não mostra. Tô jogando distraído assim, não. Rising. Pô, ali não tinha nem como o Asa também não tinha, porra. O Asa mentiu, né, cara? É, mas a aviação já tem que mentir. É, o cara não mentiu, sim. Tem que mentir de vez lá. Está. Ai, não detendo. Show, Derrame. Direita tá livre. Esquerda ali. Merda, nunca tá livre, meu amigo. Cara, lá. Tem uma cintura. Agora já é. Filmador amador. Só o instrutor que pegou ali na mão. Porque tu viu o narizão embaixo e essa embaixo, cara. Filmando meu avião ali que o cara tá lavando. Qual? O cara tá lavando. Ai, você tá lavando? Tá aberto Maria. Ah, é? Olha, a decolagem mais bonita do mundo, cara. A decolagem mais bonita que tem no mundo. Fora aquela de São Martin, né? Aí acho que se colou no mundo. Eita, potência! Power set. Eita, nós. Nossa. Não embala, malandro. P1, cottage. Oh, coisa bonita. Lá de guia, ó. Oh. Santos de mão, fela de uma flor. Eu tô falando pra matar. Se puder pedir pro de botão pra gente, tá depois, legal. Né? Meia, 62, decola 02, contrata 1900. 1900, né? Anyone. Speed. Passa, speed. 662, controle. Boa tarde, contato da vigilância, acione normal 4054, suba para o 280. Com referências autorizadas. Ok, tomando direito a você. Pedindo por copo ali, cara. Quer levar pra minha sogra nessa porra. Mas será que... Porra, bicho. Pô, e tá bonito pra filmar, né, meu? Tá lindo. Ah, você leva? Tá com lógica. Será que eu tenho como te ajudar? Será que eu sou de visual? Quer ver esse visual? É. É uma vez só. Só uma vez. Essa luz aí vai dar essa caixada. Não, deu pra pegar mesmo. 2013? Pode ser? Pode. Vendo guia. After North Flaps. After the Puff Checklist Complete. 5301? Boys, com 5-3-9-0-1 até mal. Obrigado, vamos para o viagem. Obrigado. Que filme é esse? 62, ciente. Pessoal, vê que diabo de cidade é essa.
Tá ficando mais do lado bonito aí, que é as casas aí, tudo aqui aí. Aproximação em Nova York é mais ou menos assim, nos prédios assim, não? Não, é tá longe, não dá, mano. É longe. Aproximação mil bonita, pés. Olha. Meio de pé, assim, Hong Kong? Flaps. Também. Lá no Chevrolet de Capitão. E depois, 662. 1,000. Mil pés pra chefe. Minimums. Light flow. Tá no bolso. Grande Renatinho. Vou deixar gravado aqui que ele fez isso só porque eu tava filmando. Sacaneou? Normalmente ele não faz isso não. Pulou, pô, coisaço desse, tu quer me sacanear, pô.